Graça e paz, amadas, bom dia. Não sei a que horas vocês estarão a ver esse vídeo. Acabei de sair da cama, né? Da cama só, porque já acordei faz tempo. Mas saí da cama agora. Tô fraca, cheia de fome. Hoje é sábado por aqui. Tô cheia de fome já, né? Amamentar. A fome da amamentação não se compara. Então, hoje é sábado. Tô há uma semana sem máquina. A nossa máquina de lavar estragou. Na sexta-feira, fomos comprar uma máquina. Mas a entrega só farão hoje, no sábado. Sexta-feira, passou o sábado da mesma semana. Passou já uma semana, eles só vão fazer a entrega hoje. Eu até pensei que fariam a entrega mais cedo, como fizeram com a geleira. Da geleira vieram às 7. Mas dessa vez, acho que só vão vir lá no período entre as 12 às 16. E eu preciso mesmo, preciso da máquina. Já não aguento. Tenho muita roupa suja. Eu não fico uma semana sem lavar, nem posso, porque tenho um bebê. Tenho crianças que vão para a escola. Então tá mesmo complicada a situação aqui. Durante a semana, no meio da semana, até já tive que lavar. Lavei algumas roupas do Joshua, né? A mão. E eu não gosto nada de lavar a mão. Lavar a mão é complicado. Yeah. Tive que lavar mesmo já algumas roupas. E ele bolsa muito. Até já tô cheia de... Aqui, se vocês podem ver, já me bolsou aqui, tá vendo? Yeah. Vou ter que tomar banho já daqui a pouco. Lavar também o cabelo. Yeah. Então, ele por dia, posso lhe trocar três a quatro vezes, por causa de bolsar. Os babetes, então, já nem se fala. Usa muito os babetes, roupa também, idem. Porque às vezes aquilo, o bolso, o arroto cai, toda a roupa, então tem que lhe trocar mesmo. Então, haja roupa para isso, né? E bebês não é necessário comprar tanta roupa, porque eles crescem rápido. A roupa que eu comprei para ele, de 0 a 3 meses... Algumas só lhe serviram até um mês. Outras é que ele tá aí com ele até 2 meses. E já tive que comprar outras novamente. Yeah. Então, criança, bebês não dá para lhe comprar muita roupa. Porque eles crescem muito. Crescem mesmo muito. Então, é isso. Deixa eu vos mostrar a minha máquina. A máquina estragada. Que eles também vão levar já. Conforme fizeram com a geleira, eles vão levar essa. Nós pagamos para eles levarem a máquina antiga, vão tirar daqui, vão levar e vão colocar a máquina nova, vão instalar já tudo aí, todo o processo. Deixa eu mostrar para vocês a máquina antiga. Então, amadas, essa é a máquina antiga. A parte daqui, a parte daí já aí partiu. A parte daqui é essa aqui. Yeah. Sempre que colocamos, sai. Sempre que colocamos, sai. Também já não era uma máquina nova. Era uma máquina já usada. Foi nos oferecida, né? Quando nós chegamos aqui. E yeah, aí chegou mesmo já o momento de trocar. Tá fazendo muito barulho. Muito barulho mesmo. Mas nos ajudou muito. Muito mesmo. Nos ajudou muito essa máquina. Yeah, mas agora chegou já o momento de dizer bye bye à máquina. Compramos outra. E yeah, compramos outra, essa nova máquina é que lava e seca já também. E yeah. Essa aqui lava muito bem. E coisa, espreme, centrifuga. E yeah, a roupa sai já assim meio, sai úmida da máquina, não sai assim molhada, sai já úmida. É só colocar para secar. Mas agora a outra que nós compramos foi mesmo carinha. Mas vai valer a pena. Porque já para lavar e secar. E amadas, é isso. Então, tô aqui à espera da entrega. Enquanto espero, vou preparar o meu pequeno almoço. Depois vou tomar banho, lavar o cabelo. E quando eles chegarem para instalar já tudo e começar a lavar. Hoje vai ser o dia todo a lavar. Praticamente o final de semana todo. O final de semana todo a lavar. A máquina a lavar.
escolher aí as roupas, vou ter que priorizar. Primeiro vai ter que ser mesmo a roupa do bebê, né? Tem que ser a roupa do bebê, depois o uniforme dos miúdos, o uniforme do marido. E temos que. É isso, amadas. Ser dona de casa tem que lidar com essas situações todas. Mas enfim, estamos aqui. É isso, né? Vou agora ver algo aí para comer. Amada, chegou a minha máquina. Amazing. Chegou a minha máquina. Logo que acabei de falar aquela hora, não demorou muito. Chegaram antes das 12. E até aqui chegou bem. Aquela outra teira maior em relação a essa. É bem Tá maior. bem. Bem maior. Tá bem no Outra acho que ela é mais espaço, ou menos mas os quilos aqui. são os mesmos. Olha a máquina, Tá bem no novinha. espaço, gostei. É da mesma cor com a geleira. Novinha a máquina, tá? Gostei Ficou bastante. assim, tá vendo? Open it, please. Tá vendo? Nova E aqui máquina. está a máquina novinha. Aqui pra funcionar. agora vou começar a lavar a Vai. roupa do meu Jojo. Tá vendo? Tá aqui a dizer quanto tempo é. Tá aqui dry. Por aqui já é noite, já lavei o cabelo, já tomei banho. Só que o meu cabelo para secar demora, demora bastante. E eu não tenho tempo de usar secador, pronto. Nesse momento não tenho tempo de usar secador. E agora estou na cozinha para fazer o jantar. Pega daqui, pega daí, pega colá. E sábado é aquele dia, né? É aquele dia que não demora. O dia já se foi. A comida até já fiz os molhos há bastante tempo. Bastante tempo, eu acho que era um 15 e tal, quando fiz os molhos. Fiz muamba de galinha e umas couves refogadas. Agora meti água do fundo do fogo. Pega daqui, pega daí. Bebê chora, criança chora, outro filho também. Mamã, mamã. Enfim, não é fácil ter muitos filhos. Não é fácil, mas é uma benção. Agora vamos mostrar já. Tô cheia de fome já. Tô com muita fome. Vou vos mostrar o que é que eu vou cozinhar, o que é que eu já cozinhei. Como eu disse, os molhos já estão feitos. Agora vou fazer já o funge. Até se tivesse boa fubá de bombom. Fazia só já funge de bombom, que é mais rápido. Mas a fubá de bombom que tá aqui. Não dá mesmo. Senão ninguém vai comer. Aqui não gosta de fubá assim com isso. Fubá de bombom que não é boa. Tenho que fazer mistura. Mistura mesmo, só vou meter um pouquinho mesmo de bombom para dar aquela elasticidade. Senão não é nada das boas fubas. É uma fubá que eu comprei. Comprei num sítio que não é o habitual onde eu compro. E me enganei. Como a embalagem era a mesma. Pensei que talvez fosse do mesmo.
né? Do mesmo, da mesma fábrica ou sei lá o quê. Mas pensei que fosse o mesmo produto, mas na verdade não era, não é? Mas prontos, também não vou deitar. Vou começar mesmo a fazer mista, como tem o fubá de milho branca, tem o fubá de milho amarela. Vou fazer mistura de com a fubá de milho coisa. Uns mista com a fubá de milho amarela. E aí que eu gosto mais também. E deixa já mostrar, estou a falar já muito. O molho gastou bastante. Esse molho fiz há bastante tempo mesmo. Já está bem frio. Como ninguém ainda tinha fome aquela hora. Fiz já o molho. Para ficar já. Eu às vezes faço isso. Faço já o molho fica aí, depois só faço já o funzo ou o arroz, ok. E então, agora vim fazer já, gastou, mas não gastou muito, depois é só aquecer. Agora vim fazer já o coiso, o funzo, agora o funzo já tá no fogo, já vou meter também a fubá de coiso, a fubá de milho. Aqui tem as couves, umas couvezinhas refogadas, e agora é só fazer a funjada. Essa é a parte que põe a mão na boca. Faz um pouco, eu não vi pra comida. Vai como? É de bacana no teto. Falta de dumbo. Dudu! Dudu! Olha, olha a mamá. Olha aqui. Queijo? Não, papai, quero que saiba mesmo. Que bom, mas eu não posso beber. Moço, é só. Braço, não depende dos braços. Não tá vendo? Tá vendo? Já tá melhor assim.
Mãe é sempre a última a comer. Sempre a última a comer. Só para quase os dias. Mas pronto. Vai. Hoje é domingo, hoje é dia das mães. Os meus filhos querem me dar algumas coisas que eles fizeram. Da igreja, o Lucas, nós não fomos na igreja, não trouxe. Não. Sim. Trouxe. O Daniel já trouxe da igreja atrás aquele coisa. Papel da igreja. E tenho da escola. E hoje foram comprar alguns presentes para mim. Então eles vão me entregar e vão ler o que está escrito nos papéis que eles trouxeram. Vai, Daniel, lê para mamãe. Olha para aqui. Olha para cá. I love my mom because he makes my dinner. Hey. I love my mom because he help me make my bed. Hey. Thank you, filho. My You love me because what? You help me do my bed. You bed. Só por isso. Mas por quê? Por que tua mãe... O que está da frente? E o cake. And my cupcakes. E mais. I love my mom because... She is a good... She is a good family. Thank you, baby. Vai, agora é o Duque, não. Kenny. I made a soul by myself. Dear mama, I love you for 1,000 years. And I will never forget about you. Hey. Thank you. E mais por quê? Look at you. Você também tem... Because you make my food and you take me to school. Because I made what? You make my food and take me to school. Thank you. Agora mostra os presentes que tu compraste. Whoa. Fala primeiro o que é. Luca, entra na frente da câmera. So, this is the chocolate that we bought. Português. Português. Esse é o chocolate que nós trouxemos. Agora entrega na mamãe. Tem aquele longo, mas esse vem já cortado. Exatamente. Isto é... Essa almofada que eu comprei está com a louca. E o menino Joshua está chorando também, quer participar. Este é o que eu comprei para nossa mãe. Já tem um no quarto, esse é o segundo. Thank you, filho. Também? Love you, filho. Este presente também foi entregue pelo Daniel, não foi, mas... Tem também aquelas flores. Também foi entregue pelo Daniel. Agora tem aqui alguém que tá reclamando. Também quer aparecer na filmada, porque também é filho. Vai entrar na mamãe, vai. Para também aparecer na filmada. Vai. E tá aqui as flores que nós compramos. São vermelhas. Não ficamos discutindo.